Um empréstimo de R$ 300 será pago em 6 prestações mensais, sendo a primeira delas paga 30 dias após o empréstimo, com juros de 4% ao mês sobre o saldo devedor. O sistema de amortização constante, saque. O valor em reais da quarta prestação. Então, aqui estamos diante de uma questão sobre tabela saque, né? Interpretando, já está aqui, ó, tabela saque, né? Nosso concurso tem a saque e tem a price. Nesse caso aqui, né, a gente está na tabela saque. Técnica R. Qual é a malandragem para resolver a tabela saque? Qual é o bizu? Vamos seguir aqui uma receitinha de bolo. Primeira coisa, né? Primeiro ingrediente, né? Montar a tabela. Ó, vou montar aqui a tabelinha. N, P, J, A. Vou até subir aqui. N, P, J, A, SD. Aí tá aqui 0, 1, 2, 3, 4, né? Vai até a sexta prestação. Só que aí ele, como ele quer a quarta, a gente vai parar aqui, né? Ele tá querendo saber aqui, ó, o valor da quarta prestação. É isso que interessa pra gente. Aí vamos lá. Ele não deu entrada, né? Pegou o empréstimo, não deu entrada. Então, tá aqui a dívida, R$ 300. Aí, vamos lá, como é que começa a brincadeira? Primeira coisa que você tem que fazer, né? Montou a tabela, primeira coisa que você vai fazer é encontrar a amortização. Porque na tabela saque, as amortizações, elas são constantes. E como é que a gente encontra a amortização? Você vai pegar a dívida, você vai pegar o saldo devedor, e vai dividir pelo número de parcelas. Então, 300 divididos por 6 vai dar quanto? 50. Então, esse cara amortizou R$ 50. Então, em cada prestação, ele amortizou quanto? R$ 50. Agora, para matar essa questão, falta eu encontrar a prestação 4, é isso? Ele quer saber a quarta prestação. Mas para encontrar a quarta prestação, eu preciso dos juros. Porque prestação é juros mais amortização. E como é que eu encontro esses juros? Moleza. É só você ir atualizando o saldo devedor. Porque saldo devedor atual, anota aí, Xiguiling. Saldo devedor atual é saldo devedor anterior menos a amortização. Então, malandramente, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou atualizando o saldo. Ó, 300 menos 50 vai dar 250. 250 menos 50 vai dar 200. Vai dar 200. Eu pulei alguém ali. Peraí. Tô pulando aqui, tá? Tá meio tortinho. Eu tô pulando a parada. Ó. 300 menos 50 vai dar 250. Agora sim. 250 menos 50 vai dar 200. 200 menos 50 vai dar 150. Opa, é o que eu preciso. Porque os juros pagos na quarta prestação vai ser calculado em cima desse saldo devedor. Juros é saldo devedor anterior vezes a taxa. Então, para calcular os juros pagos na quarta prestação,
É só eu pegar 4% de 150. Como é que eu faço essa continha? Multiplica tudo. Vai dar 600 e volta duas casas. Então, 4% de 150 vai dar R$ 6. Então, esse é os juros pagos na quarta prestação. Pô, se eu tenho juros e tenho a amortização, eu tenho a prestação. Quem é a prestação, Marcão? Prestação é os juros mais a amortização. Então, 50 mais 6 vai dar 56. Olhando ali as opções, gabarito, letra D. Cara, matricule-se agora mesmo no nosso curso. Por quê? Olha o que nós oferecemos nesse curso para você. Você vai levar um curso de matemática básica, um curso de matemática financeira. A novidade, você vai lembrar também um curso completo de língua portuguesa. E claro, né, o nosso diferencial. Você vai ter acesso ao suporte tira dúvida do aluno, né? Coisa que a galera aqui do YouTube não tem. Seria até uma coisa, né, não muito justa com os nossos alunos. Então, se você virar aluno, você vai ter acesso ao nosso suporte, né? Abaixo de cada aula tem um campo para você enviar a sua dúvida. E além disso, você vai ser contemplado com quatro bônus, ó. Bônus 1, você vai levar o curso de probabilidade estatística, que cai, né, na Caixa Econômica. Bônus 2, você vai levar um curso de exercícios da Cisgran Rio de Matemática. Bônus 3, um curso de exercícios de português. E o bônus 4, o cronograma de estudos, que é o seu GPS, né? Então, se você somar todos esses valores, seu curso vai sair por R$ 1.736. Se você for pagar cada, né, benefício ali separadamente, né, se você somar ali, seu curso vai sair por esse valor. Mas hoje você está levando tudo isso por apenas 12 de 40,98 ou 397 à vista no Pix. Legal? Então, se você comprar parcelado, né, você pode parcelar em até 12 vezes, vai dar menos que uma pizza do final de semana. E vou ser muito sincero para vocês: Caixa Econômica, Banco do Brasil, cara, área bancária, não dá para estudar em cima da hora. Não tem milagre. Vai ser caixa d'água na cabeça. Então, se você quer um curso sério, se você quer aprender todos esses macetes e dominar a financeira, esse é o curso que eu te indico.